Quero agradecer muito o convite por estar participando desse seminário, dessa tarde tão rica, e dizer que para mim foi um privilégio, né? Um privilégio essa oportunidade de ler esses textos, de aprender com esses textos que me despertaram assim questões incríveis, reflexões, enfim, e mesmo uma revisão da própria história urbana, né? A história de São Paulo, como fica muito claro nos textos de vocês, tentar entender esse problema não pelos grandes planos, né, dos planejamentos, mas justamente pelas vítimas desse planejamento, né, pela essa voz que ficou muito clara, tanto na primeira mesa como também nessa mesa. Do Danilo Salles de Nascimento França, ele está fazendo doutorado em sociologia, isso aqui na USP, na FEF. Bom, desculpa, o que eu peguei como informação, você era doutorando ainda, então tá bom, desculpa, já é doutor, né? E o que ele vai aprender descrevendo segregação racial no contexto brasileiro, uma proposta de pesquisa e interpretação a partir de dados da região metropolitana. Eu achei interessantíssimo tudo, desde o método que você vai analisar as cidades que você, os municípios, os bairros que você escolheu, né? São três bairros, a partir de entrevistas estruturadas, né? Que ele entrevistou 28 pessoas, os bairros são São Miguel Paulista, a justificativa é porque a maior concentração de negros, né, na cidade de São Paulo, e um bairro muito diversificado de comércio, gente morando, enfim, muito rico, muito antigo, muito tradicional. O bairro do Tatuapé, que segundo a sua pesquisa aí, é justamente a ascensão social, é para onde as pessoas querem ir, gostariam de São Miguel Paulista, gostariam de ir para o Tatuapé, né? E o Itaim Bibi, que é um bairro de maior concentração de classe média branca, né? Então, você vai, a partir desses mapas, né, que você identificou e criou, na coleta de dados das redes pessoais, ou seja, nas redes de indivíduo, como é que elas se relacionam indivíduo a indivíduo e não a partir de grupos. E a partir dessas redes, então, você pode estabelecer que as pessoas, que branco convive com branco e que negro convive com negro, mesmo nesses bairros. E quais são essas matizes ou não que você, enfim, me suscitou muitas e muitas questões e acho que a gente vai ter muitas conversas daqui para frente, né? Bem, o trabalho da Ana Baroni, né, dispensa apresentações, que é professora da casa, Carolina de Jesus e o Enigma, Negra ou Pobre, Migrante ou Despejada, Carolina de Jesus e o Enigma das Classificações, né. Então, é um trabalho muito instigante. Carolina de Jesus é uma personalidade curiosíssima, né, eu acho que ela tem uma autonomia, né, uma mineira que, enfim, nasceu em 1914, em 37, ou seja, com 23 anos vem para São Paulo, tenta um emprego doméstico, do emprego doméstico ela não se adapta, e eu acho que ela não se adaptaria a qualquer outro, onde ela teria um patrão, me parece, né, porque eu acho que ela queria justamente ser dona da sua própria vida, inclusive na sua própria vida pessoal, nunca quis se casar, teve três filhos, inclusive é muito curioso quando ela fala que ela diz, né, não tenho não invejo as mulheres casadas da favela que levam vida de escravas indianas. Achei muito curioso ela falando de escravas indianas, que essa ideia que ela teria, né? Não tenho marido e nem quero. Tenho três filhos e nunca procuro o apoio dos parceiros para criá-los. Tudo na minha vida é fantástico. Pai não conhece filho, filho não conhece pai, enfim, e assim vai. Ou seja, é uma pessoa muito especial, né? Eu acho que, então, acompanhar um processo de criação de uma favela e o desfavelamento no qual ela participa, através dos seus textos, é incrível, né? Eu acho que traz um olhar
que além que a Ana explicou, a Ana Lana, são tantas Anas hoje, né? Mas que a Ana Lana explicou muito bem da questão dessa cidade diversificada, a questão da diversidade, que é incrível, mas o que coloca também essa complexidade que é tratar qualquer da cidade, né? Esse universo, essas várias camadas, essas questões, enfim, que tem uma riqueza incrível, né, para ser explorada. Então, para mim, de fato, eu agradeço Ana Barone pelo convite, né, porque foi um privilégio mesmo poder ter escutado a mesa anterior, ter lido esses trabalhos e ainda escutar essa discussão toda que vai ter aqui. Muito obrigada. E então eu passo a palavra para você, Danilo. Eu queria primeiro agradecer a Ana por convidar para participar desse evento tão esperado. Queria agradecer quem veio, quem está interessado pelo tema. É sempre uma alegria poder dialogar com as pessoas sobre aquilo que a gente está fazendo, principalmente se for fora da nossa casinha, se for fora da universidade, melhor ainda. Bem, eu sou Danilo, eu acabei de defender o doutorado em Sociologia. Eu trouxe aqui alguns pontos que eu considero relevantes da minha pesquisa para colocar aí na roda para vocês ouvir comentários, enfim, né? Eu estudo segregação por raça, né? É um tema que, uma questão que tem, que costuma ser menosprezada enquanto algo estranho, quanto algo que não faz parte do contexto de relações raciais no Brasil. As pessoas dizem, no Brasil a gente tem esse mito nacional da mistura, né? No Brasil pode ter desigualdade, mas não tem segregação. Enfim, tem essa coisa dessa comparação com os Estados Unidos, em os Estados Unidos fosse aquele outro que faz do Brasil o menos pior nesse sentido. Então, esse tipo de ideias a respeito de segregação aqui no Brasil e que tiram a relevância da questão são as ideias às quais eu tenho me animado de me contrapor durante esse período que eu tenho estado pesquisando, né? Enfim, e o que é muito forte nesses discursos, vamos dizer assim, muitas vezes é repetido em âmbitos de pesquisa, é que a segregação, no caso brasileiro, não seria por raça, a gente teria uma segregação por raça apenas como um epifenômeno da segregação por classe. Então, o discurso basicamente é, olha, se você enxerga a segregação por raça, é simplesmente porque há mais negros entre os pobres. Então, o ponto, eu comecei o meu trabalho empírico utilizando dados censitários, os dados de distribuição residencial, e eu tive uma preocupação muito forte de mensurar a separação residencial entre negros e brancos pertencentes aos mesmos estratos sociais, tendo em vista essa ideia de separar raça e classe, de evidenciar o elemento racial da segregação. Como um primeiro resultado, né, desse esforço quantitativo, eu pude observar que entre as camadas mais pobres há uma segregação baixa, que entre os muito pobres, na verdade, que está aumentando, a gente pode vir a discutir isso, há uma segregação muito baixa, e os indicadores de segregação, eles vão crescendo conforme a gente vai considerar as classes médias e altas. Então, a partir desse primeiro resultado, eu resolvi dar um enfoque maior nessas camadas, nas classes médias, não só por causa desse resultado, mas também porque a barreira para a inserção de classe média é um dos
dos calcanhares, dos pontos de tensão da manutenção da estrutura de desigualdades raciais no Brasil. Quando eu faço essas apresentações assim, eu não acho legal ficar enchendo a plateia de dado. Eu acho que acaba não ajudando. Então, eu trouxe algumas meia dúzia de mapas aqui, porque os mapas que são os mais eloquentes, porque, enfim, é mais agradável, é mais fácil de visualizar, enfim. Eu quero começar por esse LISA Map aqui. Eu não vou entrar nas tecnicidades do negócio, porque senão a gente vai gastar tempo falando de questões técnicas, né? Eu fiz um recorte de categorias profissionais, porque são categorias que, basicamente, a sociologia da estratificação considera elas como muito boas representantes do que significa classe média. Então, eu trouxe aqui um recorte de categorias profissionais. E esse mapa, ele representa as áreas de alta concentração de profissionais brancos em vermelho, e as áreas de baixa concentração estão em azul. Então, a gente observa essa área de alta concentração, vamos dizer assim, no centro expandido da cidade de São Paulo, com o braço indo para o ABC, essas áreas mais tradicionais que podem ser sobrepostas ao chamado quadrante sudoeste ou áreas nobres, áreas de elite, a gente pode aplicar diversas denominações, enfim. E eu gostaria de contrastar essa imagem com a imagem das áreas de alta concentração dos profissionais negros. E o que chama a nossa atenção aqui é, primeiro, ao passo que existe uma coesão, uma concentração muito forte dos profissionais brancos, ao passo que, no caso dos profissionais negros, há uma dispersão maior, essas áreas em vermelho, né, em diversas partes da metrópole. Um outro ponto que eu gostaria de chamar a atenção é o fato de que boa parte dessas áreas centrais, mais centrais, ou a gente pode chamar de quadrante sudoeste, que para os brancos é uma grande mancha vermelha, para os negros está pintado de azul. Ou seja, ali é a área que definitivamente a concentração de profissionais negros é muito baixa. E essa dispersão das áreas de maior concentração num miolo da Zona Leste, ali em torno de Itaquera, Guarulhos, a parte oeste de São Paulo, Osasco, Taboão da Serra, Campo Limpo, Mogi, enfim. Não vou me aprofundar em cada local mais especificamente, porque esse não foi o ponto da pesquisa. Eu queria voltar a chamar a atenção o seguinte. Uma constatação da pesquisa é que essas áreas... Eu resolvi utilizar, entre aspas, no texto, áreas nobres, para adotar uma terminologia mais genérica e que eu possa comunicar facilmente. Essas áreas nobres, que são, ou como Vilaça chamou, de áreas de grande concentração das camadas de alta renda, que são muito apontadas por ser marcadas por concentração das elites, algo que eu faço muito questão de chamar atenção é o fato de que essas áreas, elas são tão importante acentuar que elas são ricas, quanto é importante acentuar que elas são brancas. Eu fiz uma demarcação aqui, para delimitar as áreas nobres, eu parti de uma classificação de áreas feita pelo Eduardo Marx, num dos trabalhos dele, que ele chama essas áreas de áreas de elites e classes médias altas. São essas áreas em amarelo, em beijinho, sei lá. Se você for ver fazer o estudo da composição por classe e raça dessas áreas, elas têm mais brancos pobres do que negros
pobres, ricos, ou se você somar todos os negros que tem nessas áreas, que eu estou chamando de áreas nobres, não dá a quantidade de brancos pobres que tem nessas áreas. Então, eu quero chamar a atenção, primeiro, pela característica racial dessas áreas, de serem áreas brancas, e também chamar a atenção para o fato de que o contraste entre esses dois mapas, eles demarcam o grande isolamento das classes médias e altas brancas. Eles são isolados, inclusive, são isolados da grande massa de pobres e isolados também de negros com a mesma característica de classe deles. Enfim, um segundo objetivo do trabalho de pesquisa era fazer um diálogo com o modo de abordagem da segregação, de fazer um diálogo crítico com essa ideia de você, a partir do local de residência, você adotar inferências a respeito das possibilidades de integração entre grupos sociais e das possibilidades de acesso à cidade. Esse é o grande discurso que orienta os estudos sobre segregação residencial baseado em dados quantitativos. A gente avalia a distribuição das residências porque a gente quer saber se os grupos eles se integram e nananã e tal. E, enfim, primeiro, eu tô lidando aqui com grupos de classes médias e altas. Então, a gente pode esperar que eles tenham uma certa possibilidade de mobilidade pela cidade. A gente deve levar isso em consideração. E eu acho que hoje a gente também tem maiores possibilidades de pesquisa e de mapeamento para tentar dar conta dessa mobilidade nos nossos dados empíricos. Então, diante disso... Quanto tempo que eu tenho? Então, 10 minutos. Ah, obrigado. Diante disso, eu coloquei em questão... Em que medida, de fato, essas concentrações residenciais implicam em diferenciais de integração entre os grupos e de acesso a esse grupo à cidade? Eu fiz uma pesquisa qualitativa, eu fiz, como a professora agora acabou de falar, eu fiz 28 entrevistas. Eu não posso aqui me arrogar nenhum tipo de representatividade estatística ou de grandes... revelação de um grande retrato da integração e do acesso na metrópole, mas eu acredito que os dados que saíram da pesquisa qualitativa que eu fiz, eles revelam tendências que colocam agendas importantes de serem perseguidas, seja nos estudos urbanos, seja nos estudos de sociologia das relações raciais. Então é isso, eu partia desse questionamento, né? Os estudos avaliam os diferenciais de distribuição residencial, para fazer inferências a respeito da integração entre grupos sociais. Ora, hoje a gente tem técnicas de pesquisa de redes sociais que permitem a gente avaliar essa integração mais diretamente. Então, de cada um desses 28 entrevistados, eu fiz um levantamento do que é chamado de rede pessoal deles, que são basicamente o grupo de pessoas mais próximas a esse entrevistado. Eu levantei essa listagem de pessoas e questionei as características raciais e de classe, enfim, uma série de características de, por exemplo, quem é o seu amigo e quais são as características que ele tem. E, em segundo lugar, eu, para avaliar questões de acesso, para onde essas pessoas vão partindo de suas casas, eu fiz um levantamento dos locais frequentados. Eu enchi o saco das pessoas. Ah, você vai para onde? Onde você faz compra? Em que shopping você vai? E nananã. Enfim, eu dei uns mapas para as pessoas e fiz o pessoal ficar marcando nos mapas onde é que eles frequentam. E, uma vez compilados, eu cheguei em mapas
como esses aqui que eu vou mostrar para vocês. Enfim, como a professora falou, eu fiz a pesquisa no Itaim Bibi, no Tatuapé e em São Miguel Paulista. Esse mapa ele exibe a localização das moradias dos componentes das redes de negros e brancos de São Miguel Paulista. Eu queria só avançar um pouco para exibir primeiro uma primeira conclusão. Assim, eu mapeei as redes, mapeei os locais frequentados, certo? Do Tatuapé, redes, locais frequentados, Itaim Bibi, redes e locais frequentados. Primeiro, assim, uma preocupação que eu tinha, né, era tentar construir uma crítica a esses estudos sobre efeitos de vizinhança, esses estudos que tratam de segregação, colocando uma ênfase muito grande nas relações de vizinhança. Eu tenho uma desconfiança muito grande desses estudos, e eu acho que você limitar a importância, a relevância da segregação a relações de vizinhança é perder de vista a maior parte das questões. Então, algo que eu acho que é um resultado desse levantamento é falar a seguinte conclusão. De fato, os locais de residência, eles são um centro de gravidade para moldar, vamos dizer assim, a órbita de locais para onde as pessoas vão ou locais onde residem as pessoas com as quais nós relacionamos. Há de fato uma importância do local de residência nesse sentido. Então a gente pode tomar aquela base da ideia, da premissa da segregação de onde que moram as pessoas, a gente pode tomar o local de moradia como algo importante para tratar de segregação. Mas a gente vê que eles não se resumem à vizinhança, um raio, um diâmetro muito curto. Eles se espalham. Eu tentei empregar na tese a expressão regiões, para tentar, porque é algo que não é muito bem delimitável, mas ao mesmo tempo designa um certo raio no entorno do distrito, ou de um conjunto de distritos de residência, onde vão se concentrar os locais frequentados e as redes de relações dessas pessoas. Então, por exemplo, moradores de São Miguel Paulista, a gente pode identificar que existe uma região no entorno de São Miguel onde há a concentração desses locais e tal. Então, isso já é uma primeira conclusão que sustenta essa importância da segregação. Uma vez que existe essa grande separação entre negros e brancos, daí a gente pode entender que não só uma separação, é uma distância, né? São lugares longes uns dos outros. E essa distância se reflete nas relações sociais e nos locais frequentados por essas pessoas. Como eu tenho 5 minutos, eu vou tentar ser mais pontual nos resultados para andar com o negócio aí. A tendência, outra coisa que eu identifiquei no levantamento de redes, é uma tendência de homofilia racial. O que o pessoal que estuda redes chama de homofilia racial? Existe uma tendência de branco ter mais branco na rede e negro ter mais negro na rede. E isso, quando você compara pessoas com semelhante posição social e pessoas morando no mesmo bairro. Ou seja, isso chama para mais pesquisas a respeito de redes pessoais na sociologia das relações raciais. E que é mais uma evidência nesse sentido de se contrapor a essa ideia de Brasil, o país da mistura, enfim. Outra coisa que eu pude identificar é que mesmo em São Miguel Paulista, ou mesmo no Tatuapé, as redes dos brancos e os locais frequentados por brancos
tendem mais a se localizarem nessas áreas nobres do que dos negros. Isso é outro ponto. Então, a partir desses resultados que eu pude levantar, eu chamo a atenção para o fato de que, a gente tem uma separação residencial muito significativa entre negros e brancos. E dessa separação residencial, a gente pode observar distintos circuitos percorridos, frequentados, circuitos de relações entre negros e brancos, que é uma evidência que emerge do levantamento das redes dos locais. E eu não fiz uma pesquisa muito específica sobre isso, mas é uma inferência muito possível de ser feita, é que, uma vez que há essa separação residencial e há esses circuitos distintos, a gente pode pensar que esses brancos de classe média e alta, que aqui se concentram nessas áreas, eles compartilham dos mesmos referenciais identitários que contribuem para uma maior coesão deste grupo. Ou seja, vamos dizer assim, todos teriam essas pessoas, elas teriam uma familiaridade, vamos usar essa expressão, com determinados locais, museus, ou seja, que se encontram nos jardins, vamos dizer assim, do que as pessoas de fora dessas regiões. E isso contribui para o reforço de determinadas barreiras. E quando eu vou desenhar minhas conclusões, eu retomo um esquema super antigo proposto pelo Tales de Azevedo nos primórdios dos estudos raciais brasileiros, porque ele vai usar esse esquema para dizer que a estrutura de estratificação racial no Brasil, ela se organiza por dois grupos de status. O grupo de status de uma inspiração weberiana dos brancos ricos e o grupo de status dos pretos pobres. Isso outros autores eles vão falar com outros termos. Mais recentemente, o Eduardo Telles ele pega e fala assim que a sociedade brasileira se caracteriza pela clivagem entre uma classe média alta branca e uma classe pobre multirracial. Enfim. E o meu argumento é que O espaço urbano, essas distâncias físicas, elas são um elemento fundamental para o reforço dessas barreiras na medida em que coloca não apenas a distância, a barreira puramente física, mas constrói toda uma série de reforços a essas barreiras no sentido dos circuitos, das relações e dos referenciais identitários. Eu acho que enfim, se eu resolver falar mais, eu vou me enrolar, mas a gente pode continuar conversando. Eu fico por aqui. Obrigado. Eu gostaria de iniciar contando como que surgiu o interesse científico pelo trabalho da Carolina de Jesus, que emergiu para mim mais ou menos junto com o interesse de estudar a cidade do ponto de vista racial. Ao longo do século XX, as fontes oficiais que tratam de cor e raça da população brasileira, não só no IBGE, como outras fontes, são intermitentes, não constituem séries históricas, por vezes são inexistentes. Então, na verdade, para lidar com, tentar contornar esse problema de escassez de fontes, a gente estava procurando fontes alternativas para identificar os lugares, os territórios, saber quais são a localização dos negros na cidade, caracterizar a população negra. E foi assim que, então, surgiu a possibilidade de olhar para a obra da Carolina de Jesus como, na esperança de encontrar ali um olhar para a cidade informado racialmente. A Carolina de Jesus nasceu em Minas Gerais em 1914,
O seu avô era escravizado e ele contava para ela histórias dos horrores da escravidão. A mãe dela era fruto da lei do ventre livre. Então, ela faz parte de uma geração que ainda tem as marcas da escravidão na sua memória. Ela estudou até a segunda série primária, mas desde cedo tomou gosto pela leitura e pela escrita. Em 1937, depois de peregrinar por diversas cidades de Minas Gerais e de São Paulo, dos interiores dos estados, ela muda para a capital, para São Paulo. E nesse sentido, então, a gente pode entender que a trajetória dela pode ser vista como uma representação da trajetória de muitos negros que fizeram um percurso similar de migração do campo para a cidade nesse período. Na grande cidade, eu vou ler a citação, ela tentou ser empregada doméstica, faxineira de hotel, vendedora de cerveja, cozinheira, passadeira, arrumadeira, lavadeira. Trabalhou para famílias ricas de advogados, médicos, juízes, políticos, dentistas. Lavou chão e prato em restaurantes, tomou conta de crianças. Quando aparecia um circo, apresentava-se como artista, cantora, declamadora, dançarina, malabarista, o que viesse. Eu gosto muito dessa citação, que tem um quê assim, de ironia e de poesia, para dizer que ela não se adapta a nenhum trabalho, como a Mônica lembrou no início. Ela, então, decide se tornar catadora de papel e mantém o hábito de escrever o seu diário. Desde 1948, ela vive na favela do Canindé. Ela tem 3 filhos na favela e é lá que ela escreve os diários que resultariam na publicação do Quarto de Despejo. Antes, ela tinha vivido num viaduto, debaixo do viaduto, em Santa Efigênia, viaduto de Santa Efigênia, e ela viveu num cortiço também que a gente não conseguiu identificar. A favela do Canindé tinha 6 ruas, 96 barracos, 463 pessoas em 108 famílias. Era uma favela, era um núcleo, né, considerado um núcleo de enfavelamento, desprovida de qualquer infraestrutura. A água era servida em uma torneira instalada numa caixa d'água, que servia toda essa população. E ela foi iniciada por oferecimento da própria prefeitura num terreno municipal. Nessa carta da Companhia de Melhoramentos de 51, eu marquei os endereços que a Carolina cita no quarto de despejo, nos livros. Essas ruas que estão marcadas são as ruas por onde ela cata papel, que é no bairro da Luz, e as bolinhas são endereços que ela frequenta, seja lugares onde ela recolhe comida, mercados ou feiras, ou pessoas que ela visita, amigos que ela frequenta, ou igreja, ou um centro espírita que ela frequenta. Enfim, eu marquei esses endereços para entender que ela, quando ela vai para a cidade, os percursos que ela faz são exclusivamente a pé, tendo em vista, evidentemente, o preço proibitivo das passagens de transporte coletivo, que ela menciona no livro, quando ela fala, bom, quando eu tenho que levar meus filhos para algum lugar, eu penso quanto custa o quilo de arroz e eu decido não ir. E, evidentemente, essa é a principal razão. A favela está indicada lá em cima, aquela manchinha alaranjada. Evidentemente, essa é a razão para se morar perto da área central, né, para essa favela estar localizada aí, e é claro que o poder público tinha perfeita noção disso, né? Sabe-se que foi durante a década de 40 que se deu, ou pelo menos a literatura fala dessa forma, que se deu o início da favelização de São Paulo. Então, eu me perguntei por que nos anos 40. O crescimento demográfico da cidade, que eu trouxe aqui, ele mostra que realmente na década de 40,
a taxa de crescimento vai aumentar para mais de 5% ao ano, quer dizer, uma taxa realmente significativa. Mas ela em si não responde por que começaram as favelas, porque se a gente for pensar em 1890, no fim do século XIX, a taxa de crescimento é 14% ao ano e não houve uma favelização assim no sentido que a gente reconhece hoje como núcleo de favela. Naquele momento, essa população foi absorvida muito mais na forma dos cortiços. Então, nos anos 40, a gente tem a lei do inquilinato, em 42, que congelou os preços dos aluguéis a nível federal, alterando significativamente o mercado de locação imobiliária de uma maneira geral nas cidades. Até então, o mercado de aluguéis ele era uma forma muito rentável e muito estável de investimento, e a partir do congelamento dos aluguéis, isso gerou um desinteresse geral nesse investimento, diminuindo radicalmente a oferta de imóveis de locação. E levando, então, possivelmente à formação das favelas e, principalmente, à autoconstrução em loteamentos distantes do centro. Mas, além disso, é fundamental também a ação do poder público na formação dos primeiros núcleos de favelas, como a gente vai ver aqui. A favela do Canindé era situada num terreno público, em um meandro do rio Tietê, que nem dá para ver na imagem, prestes a ser canalizado, e foi originada em 48 por estímulo da própria prefeitura, que concedeu a área para o assentamento das famílias desalojadas da ocupação de um terreno particular. Se a gente olhar um pouco melhor para a situação urbana da favela, durante as duas gestões do prefeito Prestes Maia, de 38 a 45 e 61 a 65, elas foram marcadas pela implantação de uma série de obras públicas que já estavam previstas no plano de avenidas da década de 1930. Uma das obras públicas de melhoramento mais importantes do período foi justamente a retificação do rio Tietê. A obra iniciou em 1937, na altura de Osasco, e se estendeu até 1967, na ponte da Vila Maria. A carta da Companhia de Melhoramento 51 é genial, porque ela mostra, ela foi feita em 51 a carta, ela mostra justamente que no período em que a favela foi iniciada, em 48, a obra no leito do rio Tietê atingia justamente o bairro do Canindé. Então, ela estava ali implementada e havia no horizonte a expectativa de que essa obra iria ser retomada e a favela, evidentemente, ia ser deslocada ou extinta. Essa favela não era uma exceção do período. A favela Prestes Maia, por exemplo, foi iniciada por ordem do próprio prefeito em razão das desapropriações feitas em virtude da abertura de avenidas como a 9 de julho e outras no Campos Elíseos, etc. A favela do Glicério foi iniciada a partir de deslocamento de um núcleo para um terreno de propriedade do Instituto de Aposentadoria e Pensões em 1946. A favela do Piqueri originou-se da desocupação da favela da Lapa, com a prefeitura oferecendo transporte à madeira para a construção dos barracos. É fato conhecido, portanto, que as primeiras favelas de São Paulo foram iniciadas por ação do próprio poder público. Agora, se a gente quiser fazer uma análise dos moradores das favelas de São Paulo por raça nesse período, nós não vamos encontrar dados oficiais. Diferentemente do Rio de Janeiro, onde a gente tem pesquisa feita para identificar a composição racial por faixas e, sobretudo, em favelas, em São Paulo esses dados não aparecem. Até a década de 70, não há dados de habitantes por cor em favelas em São Paulo. Essa tabela foi extraída de um estudo sobre fenômeno de favela no município de São Paulo, de ABI, de 74. E o que aparece como explicação reiterada nos estudos técnicos realizados pela prefeitura era que as favelas eram habitadas pelo agente imigrante, proveniente de outros estados. Então, esse estudo reitera essa posição, as tabelas, tem um capítulo que faz a caracterização do morador de favela, e ele
esse capítulo é recheado de tabelas que vão mostrar a procedência do morador de favela, procedência no sentido da origem, de que estado que eles vieram. Embora a tabela mesmo indique aqui que 45,1% provém dessa região 7, que é justamente São Paulo, é, na verdade, o estado de São Paulo. Portanto, boa parte dessa população vem da própria cidade. E, além disso, o próprio estudo indica que a proporcionalidade entre diferentes procedências de habitantes de favela era similar à da população geral da cidade, mesmo assim, mesmo que esteja claramente indicado isso, o que interessa ao estudo é caracterizar o grupo favelado como migrante. Daí os esforços de identificar a sua origem nos outros estados da federação, esfumaçando completamente a origem dos primeiros núcleos a partir da própria ação do poder público. De qualquer modo, a questão do manejo da população favelada de um núcleo a outro e a fragilidade daquelas construções que na época eram feitas de sobretudo de tapume de obra, os barracos, portanto, a fragilidade dessas construções levam o poder público, os analistas do período e o próprio senso comum a acreditarem que a favela era uma situação temporária. O fenômeno da favela era compreendido como uma etapa provisória que seria eliminada com a consolidação do desenvolvimento econômico da metrópole e a plena adaptação da classe trabalhadora à condição urbana. Desconsiderando, portanto, a formação induzida dos núcleos e identificando a população da favela como grupo imigrante, acreditava-se que essa corresponderia a uma fase transitória e necessária do processo de êxodo rural, de ajuste às condições urbanas e de inserção no mercado de trabalho, por meio da qual o grupo tenderia a passar a uma condição normal de moradia. No afã, então, de caracterizar essa população brasileira como migrante, negligenciou-se a sua origem enquanto despejados das suas habitações informais pelo próprio poder público. Um indício de que a composição demográfica em favelas era mais negra do que o total municipal está presente nas fotografias publicadas no volume feito pela prefeitura do desfavelamento do Canindé. Ainda que marcado pela observação seletiva do fotógrafo, é digno de nota o registro no documento oficial dessas famílias negras em quantidade significativa residindo na favela. Chama atenção também que a compreensão da origem da favela nos despejos promovidos pela prefeitura e a própria composição negra da população pela Carolina de Jesus é mais acertada do que a dos técnicos que a sucederam quase 20 anos depois. Em 1958, a Carolina de Jesus, na verdade, devia ter posto a capa do outro livro aí, mas ela foi descoberta pelo jornalista Audálio Dantas, que foi o editor do livro Quarto de Despejo. O livro foi um sucesso de vendas, ele se tornou o livro mais vendido de 1960, foi traduzido para muitas línguas, e o sucesso da obra, tanto no Brasil como internacionalmente, permitiu que ela realizasse o seu sonho mais contundente, que era sair da favela, que ela considerava degradante. Então, dessa forma, em 61, ela sai com os filhos da favela e passa a residir numa casa na rua Benta Pereira 562, no bairro de Alto de Santana, zona norte da cidade. Ao sair da favela, Carolina foi apedrejada pelos vizinhos. Os vizinhos que viram aquilo com rancor, né, da negra que conseguiu o objetivo dela. No entanto, na casa de Santana, ela teve tratamento semelhante, tendo as vidraças das suas janelas quebradas em represália à presença de sua família no bairro. Em 69, ela adquiriu um sítio em Parelheiros, cerca de 40 quilômetros do centro, para onde ela se mudou logo no ano seguinte com os filhos e lá permaneceu até falecer em 77. Se quisermos compreender a composição racial do bairro de Santana em relação ao total do município, nesse período, também vamos encontrar dificuldades. Por motivos que não cabe aqui analisar, os censos de 10, 20, 34 foram omissos em relação a dados de cor e raça. O censo de 40 traz dados de cor agregados apenas por estado, inviabilizando
pesquisas mais detalhadas. Apenas o censo de Cecentra mostra dados agregados por município, mas também não agrega por bairro. Compensando essa escassez de dados, esse mapa mostra a pesquisa realizada pelo Samuel Lowry, um sociólogo americano que trabalhava no Departamento de Cultura no fim dos anos 30, que coleta materiais de dados, de matrículas por grupo escolar. E as conclusões da pesquisa dele mostram que a população urbana de cor em São Paulo variava de 8 a 12%. Variava não, era de 8 a 12%. E os dados permitem uma aproximação, ainda que imprecisa, ao modo como os negros estão distribuídos nos bairros. Então, acima desses 12%, ou seja, acima de 15% das crianças pretas e pardas estão concentradas nos bairros de Ipiranga, Bela Vista, Santana, Casa Verde, Bom Retiro, Barra Funda, Santa Cecília e Saúde. Essa curva ao redor do centro, que a gente vê em amarelo e vermelho. Conforme esses dados, o bairro de Santana tem um índice acima da média de negros na sua composição demográfica. No entanto, as sucessivas vezes em que a Carolina aponta na sua obra a discriminação e rejeição sofrida por seus filhos no bairro por causa da cor da pele, sugere que o segmento ocupado por residências regulares em Santana era majoritariamente habitado por brancos. O negro, em outros bairros, estava apartado em outros lugares, talvez cortiços e favelas, longe das ruas Benta Pereira, e impedido de experimentar uma sociabilidade equânime com os vizinhos brancos. Ainda na favela, a alvenaria representa um outro, quase inatingível. A questão que determinava a segregação era o tipo de habitação, ou seja, a impossibilidade de ocupar uma habitação formal de alvenaria. Uma vez na alvenaria, o outro passa a ser os brancos, denunciando uma nova forma da obstrução social, a segregação racial. Carolina ascendeu socialmente, mas não lhe era permitido se integrar na cidade dos brancos. Apedrejadas as suas vidraças na casa de tijolos, a escritora negra é constrangida a refazer o seu sonho. Diante de tamanho impasse, ela recorre então ao seu derradeiro e mais definitivo subterfúgio, que é o sítio afastado da cidade, 40 quilômetros do centro, em Parelheiros, aonde ela vai construir para si uma moradia que se assemelha mais às suas próprias origens mineiras do que ao desejo contraditório da casa de alvenaria. A ideia de despejo assume diversos significados ao longo da obra da Carolina de Jesus. Pode ser entendida literalmente ou relacionado à imagem do lixo, do ocultamento, da exclusão de pobres e negros. No sítio, tem-se um último sentido para a ideia de despejo, o isolamento em relação à própria cidade. Na favela, a impossibilidade de integração derivava da informalidade. Na alvenaria, a rejeição vinha pela raça. No sítio, a solução que viabilizou sua permanência foi excluir-se do perímetro urbano. Assim, do contraste entre a obra de Carolina de Jesus e o discurso técnico oficial sobre favelas em São Paulo, emergem as perguntas que orientaram essa pesquisa: negra ou pobre, migrante ou despejada? Obrigada. Então, o tema, para mim, é muito caro. Entretanto, do ponto de vista das investigações acadêmicas, ele nunca apareceu como central nas minhas preocupações. Ainda que no trabalho do Teodoro Sampaio, eu já viesse a ter trabalhado com um personagem, um ator social negro, que desempenhou um papel extremamente importante em um momento de profunda transformação da sociedade da cidade de São Paulo. Naquele trabalho, eu já chamava atenção para o fato de ele ser negro. Algo que já naquela época causava um certo incômodo e um certo estranhamento. Ele, pessoalmente, não aderia a uma ideia de um negro afirmativo, mas era muito mais um negro que agia como um branco. Ele tinha assimilado o discurso branco e reproduzia esse discurso com muita força.
E durante a pesquisa eu percebia que havia uma questão que estava relacionada com a questão da produção do espaço construído. Ele era um engenheiro sanitarista e, através da obra dele, a conclusão que eu cheguei foi que sanear era excluir. Ou seja, sanear era excluir não só do ponto de excluir o sujo, o imundo, o pestilento, a doença, o vírus, o miasma, mas era também segregar, excluir o negro, o mulato, aquele que veio construindo uma certa identidade desde 1850, devido ao Dom Pedro II. É curioso, e a Ana sabe disso, que são tantas anos, mas enfim. A elite brasileira do final do 19 era toda mulata. Era toda mulata e tinha um papel e uma representação em postos de decisão bastante marcado. Portanto, pensar no trabalho de vocês foi uma oportunidade de eu revisitar um trabalho que eu tinha feito há muito tempo atrás. E aí vem a primeira coisa que eu acho, o primeiro aspecto que eu acho importantíssimo desse seminário, que é abrir outras possibilidades e perspectivas de problematização da questão não só da cidade, mas do urbano, que não está atrelado necessariamente a um viés marxista, a uma base marxista. Nesse sentido, questões como o sujeito, a identidade, o lugar do indivíduo, e esse lugar não é um lugar físico, mas é um lugar na sociedade, na complexidade da cidade, fica muito claro. Eu vou passar por alguns pontos que me chamaram a atenção em uma e em outra fala. No Danilo, e de certa forma também na fala da Luíse de manhã, mais cedo, era a questão de não ter aparecido os quilombos que já estavam presentes em São Paulo. Sabe-se que um deles importante é o do Bixiga, que até hoje congrega uma certa relação com a escola Vai-Vai, e aí aproxima quilombo com o samba, e uma terceira tríade, que é inevitável, que é com o candomblé, ou o terreiro de candomblé. Eu fiquei curioso por saber essas singularidades inerentes a uma parte dos negros, ela não foi comentada. Então, eu gostaria de ouvir vocês falarem sobre qual era o papel, por exemplo, dos terreiros de candomblé na cidade de São Paulo. Falo isso porque, na história da urbanização brasileira, a igreja, a religião, de uma forma geral, exerceu um papel fundamental na estruturação dos espaços. E aí, pegando pela minha deixa, como baiano, soteropolitano, eu sei que na Bahia, os terreiros, em Salvador, os terreiros de candomblé exerceram um papel fundamental na construção de uma identidade, de uma afirmação do negro no próprio território. Então, essa questão do quilombo e do terreiro de candomblé, eu gostaria de ver como vocês percebem essa problematização e como elas podem ser agregadas ao elenco de questões que vocês trazem, que é extremamente instigante. A outra conclusão que eu cheguei com a sua fala, o Danilo, que a segregação não é só econômica, sim,
ela é racial, sim. Entretanto, da sua fala e da fala da Ana Lana mais cedo, eu fiquei pensando. A cidade é conflito desde sempre. Ela é o palco de disputas, disputas de todas as ordens. Agora, do seu trabalho, fica dá ao entender que aquelas regiões onde são mais nobres, o conflito ele não se dá nem de ordem de classe, nem de ordem de cor, porque as áreas mais nobres estariam dominadas pelos brancos. Enquanto as áreas menos nobres, as regiões, como você prefere usar, as regiões menos nobres, elas comportariam essa diversidade na medida em que teria um certo número de brancos e pretos, negros, pobres. Então, eu gostaria que você falasse um pouco sobre isso, sobre como essas estratégias de convivência, se é que você se debruçou sobre essa questão, nessas regiões onde a multiplicidade e a pluralidade, tanto de classe quanto de raça, se tornam mais claras. Outra pergunta que me deixou bem claro, muito curioso, foi o seguinte. Você pensou em superpor as manchas de favelas ou áreas de favelas com as áreas de distribuição de renda e raça? Acho que isso daria um link muito interessante com o trabalho da Ana Baroni. Na medida em que ela vai problematizar a questão do sujeito, do negro como um sujeito, como um ator social de sua própria história. Um caso da Carolina de Jesus me deixou bem claro que ela não era um sujeito que não estava fora do lugar, não era que ela estivesse fora do lugar, ela não encontrava lugar. Nesse sentido, ela era apartada era apartada de todas as possibilidades possíveis, fosse entre os iguais, fosse entre os diferentes. Nesse sentido, o grau de exclusão e de solidão individual que ela sofria, me parece que é um traço inerente a quem vive a condição de negro. Vou contar uma história, não por anedota, mas para explicar um pouco isso que eu falo para vocês. Certa vez, aqui em São Paulo, entrei em um restaurante famoso, que não vem ao caso o nome, eu e uma amiga minha negra. Era impressionante que esse restaurante era nos Jardins. À medida em que nós entrávamos e passávamos pelo salão, a maioria de presentes, elas iam olhando a cabeça. Como ela aparentemente é mais negra do que eu, o tom da pele é mais escura, e ela estava na frente e eu estava atrás, eu percebia claramente a forma com que aqueles indivíduos a isolavam completamente do contexto. Então, assim, isso traz traumas e traços para a formação da identidade, do amor próprio e da própria noção de lugar do negro na sociedade, que precisa ser pensado. Porque aí você começa a ver que a questão da mobilidade é uma questão que não se trata apenas do se mover de um lado para o outro ou de ter dinheiro para ir de um lado para o outro, mas significa também o você não ter o acesso. O Gilberto Gil fala isso muito claro quando ele diz assim: no tempo que preto não entrava no baiano nem pela porta da cozinha. O baiano, quem não sabe, ele está se referindo ao baiano de tênis, que era o clube da elite de Salvador. Ou seja, nessa época que você está trabalhando, na década de
50, 60, o negro era excluído de tal forma que nem como mão de obra ele tinha o seu lugar. Ele era apartado até como isso. E isso foi uma estratégia. É uma estratégia que vem desde o momento da abolição da escravidão. Então, pensar isso me parece que é um outro viés possível de problematizar a questão do negro ainda hoje na cidade de São Paulo. O seu trabalho me deixou com uma dúvida, Ana. Eu gostaria que você explicasse melhor, se possível, qual é o conceito, o entendimento que você está tendo de favela. Porque é um termo que, às vezes, é entendido como subhabitação. Os cortiços, de certa forma, são entendidos também como favelas ou como áreas degradadas. Qual é esse conceito de favela que você está utilizando para circunscrever a realidade física, territorial, do seu objeto de pesquisa? Como eu disse, fica bem claro no trabalho, no seu trabalho, a afirmação daquilo que eu dizia sobre o higienismo no início do século. Sanear é, de fato, excluir. E aqui a gente está falando de saneamento social, que é um saneamento brutal, que é imposto a não mais só aos negros, mas a uma série de frações da sociedade que são, de certa forma, marginalizadas ou excluídas daquele entendimento do que é o brasileiro de bem, para deixar a questão bem ampla. Outra questão que me deixou bem curioso foi a questão do migrante. O migrante está associado ao negro. Nesse sentido, o migrante é aquele que não é paulista. Portanto, o negro é uma forma de dizer que o negro também não é paulista. Se o negro é o imigrante é aquele que vem de fora, bem, portanto, o negro não é paulista, ele é imigrante, ele está afastado. Da mesma forma que o favelado, ele não é paulista, ele é imigrante, ele veio de fora. É o outro, ao outro que eu devo, de certa forma, me proteger. É curioso que aí as barreiras físicas da cidade caíram e outras barreiras imateriais e intangíveis a determinados olhos foram erguidas. E fizeram com que a cidade, de fato, seja fragmentada e cindida. Ela é muito cindida. Agora, o que acontece é que essa cisão se dá em níveis diferentes e em redes, como você usa, diferente. Bem, eu acho que, de uma forma geral, eram essas as observações e as inquietações que a leitura dos textos e a presença nesse seminário me despertou. Volto a dizer, acho que é importantíssimo, gostaria de contribuir mais, porém, como eu disse, é uma área que é mais afeita por aspectos pessoais do que minhas preocupações acadêmicas, propriamente dito. Obrigado pela atenção. Muito obrigada, professor Luiz. Vamos, eu acho que, passar para as considerações de vocês, né? E depois a gente abre aí se tiver alguma pergunta para o público, tá bom? Obrigado, professor Luiz, pelos comentários. Eu vou tentar falar um pouco sobre cada um dos pontos que você levantou. Essa questão do saneamento não foi exatamente uma pergunta, mas eu acho que levanta um ponto muito importante. Me chamou muito a atenção, mesmo discursos, quando a gente ouve discursos sobre favelas, mas não só. Me chamou muito a atenção no discursos de entrevistados que eu fiz,
referências a sujeiras ou referências nesse sentido. Por exemplo, eu entrevistei um senhor de mais de 50 anos que saiu de São Miguel Paulista há muitas décadas. Ele faz um discurso muito negativo sobre São Miguel, né? Ele foi morar na Consolação, enfim. E num dado momento ele se refere ao local com a expressão aquela coisa nojenta. E eu acho que, inclusive na sociologia, a gente deveria atentar mais para esse tipo de referencial enquanto distinção social. Acho que a gente, quando faz estudo de estratificação social, a gente é excessivamente instrumental e materialista. E aí a gente perde de vista esse tipo de demarcador, que inclusive é um demarcador muito recorrente quando se trata de construir distinções raciais. O senhor também fez alguns comentários sobre a importância de quilombos e terreiros de candomblé para a construção da identidade. Bem, tem vários estudos de sociologia das relações raciais, mais especificamente estudos sobre classe média negra, que vão dizer que, na medida em que essas pessoas ascendem, elas vão buscar cultivar referenciais identitários negros, porque, como uma reação à discriminação, elas vão buscar cultivar isso. É um dos estudos mais famosos nessa linha é o estudo da Ângela Figueiredo em Salvador. Mas aí eu também posso citar estudos sobre cabelo, enfim. Eu fui a campo achando que eu ia encontrar coisas muito fortes nessa linha. Eu achava que eu ia encontrar uma adesão ao candomblé, além disso, eu achava que eu ia encontrar uma adesão muito grande a esse discurso da identidade periférica, desses movimentos culturais de periferia e tal. Eu não encontrei isso, assim, entre os meus entrevistados negros de classe média. Mas isso não, por outro lado, as pessoas nas entrevistas, elas se mostraram muito conscientes, tipo, da discriminação, da desigualdade, de situações de discriminação, e só, assim, essa consciência não necessariamente levou a... Não foi a mesma coisa que a Ângela Figueiredo encontrou em Salvador, basicamente. Mas tem um ponto interessante que apareceu muito forte nas entrevistas em São Miguel Paulista, que é a referência aos antepassados nordestinos. Ah, eu sou de uma família de imigrantes, eu sou de uma família nordestina. Então, talvez é uma outra modalidade de identidade que a gente tem aqui. Né? Agora, assim, é uma questão que eu não explorei, mas que é uma questão que deve ser aprofundada. Por exemplo, por exemplo, locais que eram caracterizados pela existência de quilombos e terreiros, eu vou citar dois, que é o caso do Bixiga, na Bela Vista, e do Jabaquara, estão entre os locais com alta concentração de negros de classe média que eu identifiquei. Agora, não aprofundei a relação, a história dessa concentração nesses locais. Isso é uma questão, né, para ser pensada. Estratégias de convivência, você perguntou. Eu fiquei aqui pensando como é que eu vou construir essa resposta. Não foi algo que foi perguntado diretamente, assim, sabe? Eu acho que isso aparece de uma forma muito forte nos diferenciais das redes, né? Essa questão da homofilia racial mesmo em pessoas de contexto muito semelhante. Mas assim, é uma questão que eu acho que também merece ser aprofundada. Eu fico pensando que um estudo futuro, ele, em vez de em São Paulo, acho que eu não olharia mais para a metrópole assim como um todo. Eu acho que eu fecharia numa região. Enfim, negros e brancos num conjunto de distritos no entorno de Itaquera, vamos dizer assim. Porque aí um dado que apareceu no meu campo é que, por exemplo, os brancos de São Miguel Paulista, eles não vão no shopping Aricanduva. Os negros vão, que é um shopping que tem esse estigma de ter rolezinho e tal, não sei o quê. Então, acho que é um possível caminho para identificar essas
estratégias de convivência, esses diferentes circuitos. Então. De fato, assim, o olhar do branco constrói os traumas e percepções de lugar. Eu acho algo que me surpreendeu muito, assim, não estava nos planos fazer a pesquisa no Tatuapé. Eu decidi fazer as pesquisas no Tatuapé como consequência do trabalho de campo de São Miguel, porque quando você perguntava para as pessoas se você tivesse um dinheiro ilimitado, aonde você moraria na metrópole? Elas iam para o Tatuapé. Elas não queriam ir para os Jardins, elas não queriam ir para Higienópolis, entendeu? É uma referência na Zona Leste. Mas, então, eu acho que isso é uma consequência dessas percepções de lugares onde a pessoa se vê, sabe? É uma estrutura social que coloca limitações de aspirações para as pessoas, enfim. Eu acho que eu comentei um pouco de cada ponto. Obrigado. Lula, obrigada pelos teus comentários, pela tua leitura dos trabalhos. Eu acho que eu lembrei de você primeiro por causa... Acho que assim, as nossas referências estão no passado mesmo. Mas por causa do trabalho do Teodoro Sampaio, mas eu acho que também um pouco por causa de Vitor Freire. Porque Vitor Freire tem aparecido... para mim, assim, como uma figura muito central desse urbanismo, que, na verdade, ele é racializado sem dizer que é na Primeira República. Então, talvez eu esteja querendo te fazer esse convite, vamos dizer assim. Mas, de qualquer forma, é o início de uma conversa, eu acho. Eu acho que eu vou começar complementando um pouco, tendo uma visão bem diferente do que o Danilo respondeu sobre os quilombos, os candomblés, etc. Em São Paulo, eu acho que eu tinha percebido essa tua relação, a relação que você fez com os bairros que eram quilombos e o que acontece neles. A pesquisa do Danilo é bem contemporânea e a minha é bem histórica. Então, eu fico tentando fazer essas relações e elas existem claramente. Então, é bem bacana de observar, mas, no fundo, eu acho que interessa também dizer que as escolas de samba são uma referência importante, eu acho, para a territorialização do negro na cidade, nesse período que a gente está tratando, século XX, chegando agora para o século XXI. Mas o candomblé, ele é um fenômeno que ele não aparece em São Paulo, nesse período que eu estou trabalhando. Em São Paulo a gente tem as macumbas, e as macumbas não deixam registros, né? Não deixam rastros. Então é difícil, a gente sempre recai, quando está trabalhando com o negro nesse período, a gente recai no desafio de não haver as fontes. E o candomblé, ele é trazido para São Paulo mais recentemente por via... No Rio de Janeiro, na Bahia, claro, ele é importantíssimo. No Rio de Janeiro ele aparece antes e depois ele vem para São Paulo. E ele vem também pelo caminho da Umbanda. É a Umbanda que aparece. E aí ela traz o candomblé. Então, esse mapeamento, ele é mais recente e ele é difícil de fazer no campo ali da Macumba, naquele momento. Sobre a tua dúvida, o que é favela? Favela, para mim... Então, existe essa discussão de que há favela em São Paulo, sim, antes dos anos 40. Mas aí a gente vai ter que recair sempre nessa questão do que está sendo considerado favela. O que eu estou chamando de favela são unidades independentes numa gleba que não é parcelada, né? São unidades onde não existe a propriedade da terra, né? Ela se diferencia dos loteamentos clandestinos porque não há parcelamento, ela se diferencia dos cortiços porque cada família se organiza no seu próprio barraco. Então, é mais ou menos isso que eu estou chamando, que eu estou, na verdade, pegando carona na definição que é utilizada no planejamento urbano
desde essa bibliografia que eu estou consultando, que é mais forte nos anos 70. A bibliografia sobre favela, ela começa a ganhar um peso importante. Nos anos 50, ela existe uma bibliografia, mas o peso dela vem nos anos 70. E é claro que, bom, sanear, excluir, eu acho que o comentário mais importante que pode ser feito é de que realmente o urbanismo como disciplina, ele nasce da ideia do saneamento, né? Ele nasce da ideia do higienismo e ele nasce com essa força de promover a exclusão na cidade. Então, eu acho que o nosso desafio como urbanista é realmente estar sempre tendo que rever as origens da disciplina. Eu acho que isso é que está colocado como campo a ser problematizado, enfim. Que, na verdade, é uma coisa que eu aprendo com os sociólogos a fazer. Ficar sempre revendo, na verdade, o que é que nós estamos fazendo aqui. Eu adoro essa... É a terceira aula do curso, entendeu? Todo curso que eu fiz na sociologia, a terceira aula acontece isso. Na verdade, o que é mesmo que a gente está fazendo aqui? Então, eu adoro essa ideia de ter que repensar as origens da disciplina, porque a disciplina, ela mesma, ela está fundada... em cima desse parâmetro. E eu acho genial a tua fala a respeito do migrante, a própria construção, o esforço de construção dessa imagem do favelado em São Paulo é justamente isso, é justamente para dizer, o favelado é o outro, se ele é negro, evidentemente que ele é negro, porque, bom, se tem negro na sociedade e se o negro não ascende socialmente e se o favelado é pobre, claro que o favelado é negro, certo? Então, mas é justamente o esforço esse dos anos 70 de criar a imagem do favelado como o migrante é perfeito de dizer que o favelado não é paulista, que o paulista não é negro, que o paulista não é negro. E eu acho que foi importante essa tua menção, a ideia de que que você achou importante que o seminário aponta outras possibilidades de construir o objeto urbano por uma base que não seja marxista. Enfim, a gente... o nosso esforço, eu acho que é mais até de dialogar, de criar possibilidades de diálogo das teorias marxistas e outras teorias possíveis, enfim, porque há toda uma... abrir perspectivas, etc. Mas eu acho importante e interessante, porque quando eu estava preparando o PowerPoint aqui, quando eu coloquei naquele... nessa tabela aqui, eu vi que eu tinha feito um erro brutal no meu texto, que eu nem percebi o erro. Quando eu falei, bom, quase 50% dessa população vem de São Paulo, mas ali eu estou falando do estado de São Paulo. E aí eu fiquei pensando, como é que eu vou reconstruir esse erro? Né? E fiquei pensando, tem um erro também, que é o seguinte, a Carolina de Jesus está escrevendo na década, no fim dos anos 50. E essa produção é dos anos 70. E o lapso que existe nesse período é simplesmente a Guerra Fria. Né? E é quando, então, aparece a teoria marxista como... É quase como a salvação da lavoura, é quase como... Enfim, a esquerda brasileira inteira adere, a esquerda francesa inteira adere. Né? Você tem ali a reorganização do mundo a partir da teoria marxista. Então, e com esse tipo de erro, né? Então, eu fiquei pensando nisso, né? Fiquei pensando que é interessante pensar no distanciamento que a Carolina faz da leitura, a leitura que ela faz da cidade e a leitura que os técnicos fazem nos anos 70, justamente por esse
quase que uma quebra, né, na possibilidade de ler o urbano. Enfim, é isso. Acho que não sei se passa. Alguém quer fazer alguma pergunta? Pois não? Pode falar assim, pode ver? Não, acho que está gravando. Bom, é uma pergunta muito rápida, é sobre aquilo que o Luiz comentou, se você tinha feito a sobreposição do mapa, desses mapas, né, da localização, com o mapa de favelas, e se isso foi um dado relevante para a sua pesquisa, ou se não, porque você achou que... Enfim, qual é a conclusão sobre isso? Vocês... Acho que a Mônica comentou no início, depois a Aninha reforçou, para diferenciar as Anas, ela é a Aninha. Da Carolina, a Carolina não se adapta a nenhum trabalho, a sua citação pode ser todos e mesmo malabarista. E aí eu fiquei pensando, ela não se adapta, e, sim, para a gente pensar, ou ela não se subordina. No fundo é isso, né? Assim, ela não se adapta porque ela não se subordina, ela está o tempo inteiro lutando contra aquilo, assim. Porque talvez, se o trabalho na redação do jornal com Audálio Dantas, talvez ela se adaptaria, né? Assim. Mais alguma coisa? Alguma fala? Vocês querem comentar isso? Eu vou responder rapidamente. Não, de fato, não, eu não fiz essa sobreposição. Não era uma questão para mim, uma vez que eu estava preocupado com gente de classe média. Enfim, a favela apareceu nos discursos no sentido de que, dessa questão, dessa coisa estigmatizante. Esses indivíduos de classe média que eu estudei, brancos e negros, gostariam de estar longe daquele espaço estigmatizado da favela, assim, sei lá. Por exemplo, eu tive uma entrevistada do Itaim Bibi que falou que ela jamais moraria no Morumbi, porque do Morumbi você vê uma favela da sacada do seu prédio. Então, aquele lugar, mas assim, a favela na minha pesquisa, ela apareceu nesse sentido, assim, das entrevistas. São o primeiro pré-requisito é que eles tenham formação universitária, ensino superior, e ocupações profissionais ou proprietários, né? Ocupações profissionais são dentistas, professores, enfermeiros, profissional liberal, enfim, essa é a ideia. Carolina, né? Eu acho que é a coisa mais bonita, uma das coisas mais bonitas do texto dela é compor essa personagem, porque ela é uma recusa que não é só a recusa de se subordinar a um trabalho. São muitas recusas e ela se afirma por meio das recusas. É super bonito isso. Ela se afirma também na recusa de se casar, né? Porque, na verdade, ela percebe, né? Ela está vendo ali que, na verdade, a vida dela é melhor do que daquelas mulheres que se subordinam a um homem que bate, né? Que, sei lá, e que explora. E eu acho que a mesma... Isso aí. Ela quer ter autonomia, ela está em busca de autonomia, essa mulher. É uma loucura, né? E ela tem essa visão de que ela não vai querer, ela não quer limpar a latrina da patroa, né? Ela quer dignidade. Então, acho que a ideia dela de escrever... Tinha um pedaço do texto, por que Carolina escreve?
depois eu acabei mudando isso, mas ela não escreve para reivindicar ou para expor aquela situação. Ou, não é, ela não tem essa intenção. Não é um texto denúncia, exatamente. Ela escreve para se diferenciar, em primeiro lugar. Ela escreve... A coisa que eu acho mais bonita é que ela escreve para poder dizer para as outras pessoas. Ela lê para as outras pessoas na favela. Mas ela escreve porque ela quer se profissionalizar e sair da favela. É por isso que ela escreve. É isso que é lindo. É maravilhoso. É maravilhoso. Então, acho que o grande drama dela, na verdade, é quando ela consegue. Esse que é o drama do negro brasileiro. É quando ele consegue e ele não é assimilado na classe média, que é a questão do Danilo. Esse que é a questão que a gente tem que resolver. Agora, queria fazer um comentário sobre o trabalho do Danilo, que é a parte mais bonita que eu vejo no trabalho do Danilo, é que quando ele está analisando essas segregações nas redes, tem um momento que ele percebe que o fator de segregação, um dos fatores fundamentais da segregação por raça no Brasil, na cidade, etc., é o horizonte da pessoa. É impressionante isso. O horizonte da pessoa branca, ele direciona a trajetória de vida dela para um determinado padrão, para um determinado lugar, para uma determinada sociabilidade. E a do negro direciona para outro. Quer dizer, a forma de tolher e de impedir a mobilidade, a ascensão... Exatamente. Está tolhido na origem, é uma loucura. Enfim. É isso. Bem, eu acho que pela riqueza dos textos, né, de Tayana e do Danilo, os comentários do Luiz, eu não teria nem como sintetizar tantas perguntas que me ficaram na cabeça com a leitura. Né? Eu, de fato, eu acho que eu vou manter o contato com vocês para a gente poder manter, enfim, essa troca de ideias que eu acho extremamente rica. O que eu também fiquei só reforçando para encerrar, que reflete esse universo tão complexo que a gente vive e essa... justamente por ser tão complexo e tão rico, né? E esse desafio que é enfrentar essa cidade, essa metrópole. Eu acho, só para encerrar, que de fato a Carolina, ela queria uma autonomia. Eu acho que a escrita tem um desejo, tem talvez uma vocação disso, mas é onde ela tem uma autonomia também. Eu não sei se ela queria trabalhar dentro do jornal, acho que talvez quisesse escrever para o jornal. Alguém chegar para ela que ela tem que escrever um editorial sobre XPTO, não sei se ela ia gostar muito. Né? Eu acho que essa autonomia, essa coisa é muito forte, pelo menos eu percebi isso nos seus textos. Né? E aí, como a Ana Castro comentou, eu acho que também me chamou muito a atenção, por isso que eu até comentei no início da minha fala, esses 28. Eu fiquei assim, muito curiosa, eu quero ler o seu trabalho todo, porque é muito, né, quer dizer, como você identifica quem são a proporcionalidade de brancos, como é que você identifica, né, essa distribuição dos 28 em 3 bairros, e quantos de cada bairro, e que setores que você... Eu fiquei assim, porque é um universo, eu fico imaginando, pequeno, né? Quer dizer, isso te remete a uma série de outras questões.
Mas quando você falou 28, até voltei no texto e falei, será que é 28 por bairro? Não, era 28 no total. Falei, nossa, aí eu fiquei curada, bom, mas tem uma distribuição igual, é 28, não deve ser, porque não dá uma conta divisível. Como é que você separou tanto, pela população de São Miguel Paulista, porque o Itaim também tem uma concentração, como você mesmo diz, muito grande. Então, enfim, mas depois você vai me contar isso em um momento, como é, porque fiquei super interessada, né, como é que você consegue fazer uma série de conclusões, inclusive traçar esses mapas, né, tão ricos a partir dessas 28 pessoas entrevistadas, né? Então, eu agradeço muito, né, todas as colocações, a do Luiz, a ideia do migrante, do negro, enfim, eu estou saindo com a cabeça cheia de questões aqui, né, e mexeu muito, acho que foi uma tarde muito produtiva, agradeço muitíssimo, né, nessa oportunidade, de fato foi um privilégio, e a presença de todos vocês, muito obrigada.